É isso aí, meu compadre, nós estamos aqui, Sabão, nós estamos aqui no Comitê 55, é aqui, ó, tudo amarelo. Conversando agora com o Zé Filho. Zé, você tem andado, você tem visitado a população de casa em casa. Como é que você está, como é que você está sentindo a receptividade da população, Zé, em relação ao Vicente, em relação a você? Como é que está? Zé, primeiro eu tenho que agradecer muito a Deus estar permitindo esses momentos com o povo de Pentecostes. Todas as ruas que forem possíveis, nós vamos passar nos comerciantes, em todo mundo, né? Nas casas dos pais de família, dos estudantes. E Zé tem sido uma receptividade muito boa, o povo muito acolhedor, que é o povo de Pentecostes. E nesses momentos eu quero agradecer a todos que nós já passamos e os que nós ainda vamos passar. Olha, Zé, algumas pessoas, que inclusive são colegas nossos aqui de partido, dizem, ficam dizendo que ainda tem muita gente que está indeciso. Pelo que eu andei, pelo que eu tenho visto, que ainda falta eu andar muito mais, mas já dá para tirar uma base, o povo está acolhendo muito bem o meu prefeito, meu candidato número 55, o Vicente Tuzuza, e também os colegas candidatos a vereador. Essa questão de indeciso, eu não vejo. Agora eu vejo o povo totalmente decidido a não votar no prefeito que aí está. Às vezes eu vejo o pessoal dizer, eu posso votar num ou no outro, porém, no que está aí, nós não votamos. Então, o que está sendo jogado na rua, de que eles têm uma hegemonia, de que está garantido eleição, é pura balela, é história da carochinha, é mais uma mentira dessa turma que tanto enganou o povo de Pentecostes, querendo ludibriar, querendo dizer que estão bem, que vão ganhar. Pelo contrário, vão ganhar sim um troco muito bem dado do povo de Pentecostes, que está calado, esperando a hora e a vez de dar a resposta a tanta coisa ruim que já aconteceu no município de Pentecostes. Zé, eu quero, inclusive, agora, aqui não tem nada combinado não, meu filho, aqui é preto no branco, por isso que eu gosto dos cabos aqui, porque são de improviso mesmo. Agora é recente, devido à decisão do juiz da questão da homologação aí da candidatura do Bosco, né? A Ilana deu entrada na impugnação, o promotor deu parecer favorável, mas o juiz, como tem uma liminar, o juiz deferiu a candidatura. Então, imediatamente, eles colocaram na página do prefeito, foi colocado lá, que o bem vence o mal. Aí eu comecei a me questionar, Zé, que bem é esse que venceu o mal? Será se nós somos o mal, Zé? Será se os idosos que foram ludibriados, esse é o mal que o bem venceu? Que bem é esse? Eu não quero ser do bem. E você, Zé? Eu quero ser do bem verdadeiro. Do bem que procura acumular bens, eu não quero. Quero distância, porque eu conheci a história dos políticos de Pentecostes, eu nasci aqui. Moro aqui desde criancinha, desde o tempo que eu comecei a entender o que é o Pentecostes, vendo meu pai trabalhar, meus tios. Meu pai foi um deputado de moral e jamais um filho do Zé Gomes da Silva, que tem no sangue, que corre o sangue do Zé Gomes da Silva, maior deputado estadual do Vale do Curu, nas veias, iria ficar conformado, calado diante de tanta coisa ruim, de tanta falcatrua, de tantas páginas policiais, de tantos processos na justiça por questões de má administração, malversação do dinheiro público. Jamais nós nos calaríamos. E eu acho que o bem verdadeiro é o bem daquelas pessoas que estão em casa esperando pelas promessas que esse cidadão fez. Passava de casa em casa prometendo emprego até as criancinhas. Hoje está voltando, não sei se está tendo a coragem de andar nas casas alheias, mas está mandando os seus emissários, indo nas casas, prometendo o mesmo que foi prometido da outra vez. Um município, Zé, dessa idade do nosso município, um município do tamanho tão importante, tão próximo do Porto do Pecém, e nós não temos oportunidade alguma para o povo de Pentecostes, para os nossos jovens que terminam seus estudos. E o pior,
tem oportunidade somente é aquele cabide de emprego que é dado para pouquíssimas famílias que já tem demais, que é o que essas famílias ricas que estão hoje empoderadas lá dentro do poder público, tomando o lugar de quem é capacitado e de quem pode trabalhar e produzir para que nosso Pentecoste venha para cá 5 fábricas, para que nós tenhamos uma segurança boa, que nem propõe Ricardo Moura, para que nós tenhamos uma saúde que não seja só indo para Fortaleza, e sim tenhamos tomógrafo aqui, sim, porque não? Somos uma capital de uma das regiões melhores do nosso Brasil, porque temos água, temos um rio corrente. O que está faltando é vontade política e honestidade. E isso aí nós não temos visto na atual administração. Ok, Jé. Muito obrigado. Para finalizar, é só dizer o número. Pronto. Quero avisar os meus amigos, se puderem, pela minha história, pela minha trajetória, continuem me ajudando. Eu vou fiscalizar, seja lá o prefeito que tiver. E os vereadores, como diz Ricardo Moura, vão ter que trabalhar. Se não trabalhar, vão estar nas barras da lei também. Dessa vez, a coisa não é brincadeira. O meu nome é o Zé Filho, o Zé Pé de Chinelo, número 55222. E muito obrigado a todos vocês, pentecostenses. Valeu, Luan Rodrigo. Obrigado, Zé Filho. Encerrando por aqui. A gente se encontra, sabe quando, compadre? No próximo vídeo. Valeu!